Listen, you know, there's going to be Chill Against the Flow, Boku Patrick's the fella sobre só inglês. Não esqueça saber nada de inglês. Vou poder te explicar que ela é crioulo com os meus frangos assim. É importante ter que Deus põe um coisa no meu coração. Que o Deus, Deus está papi com nós tudo. É que sou mim é que está papi com ele. Nós tudo tem que ter coração de Deus. Porque a igreja está bom. Mas é importante também para não fazer coisa que não pode fazer na comunidade. Tem cheio de gente na nossa vida que não sabe mais ter apoio, mas nunca te ajudar. Não te pensa só na cabeça. É importante para não pensar com outro gente também. Que é lá que Deus crê. Ou seja, se não abençoar outro gente, se não tem um coisa que não pode dar outro gente, Deus também dá no mais. É importante, orar é importante, vá para a igreja é importante, mas mais importante também é para fazer trabalho de Deus, é para juntar a mão. Se não saber, tem um jovem sem sapato para ajudar. Se não saber, se uma mulher bede, se a família de bairro é que tem ninguém para ajudar também. Quer coisa de sabor, quer coisa para fumar, quer pádio, ou beber que cerveja, que é que é a vida, é que aquela que Deus põe nessa linha que está, para fazer aquele estilo lá, é para não fazer tudo coisa da nossa maneira, para ajudar os nossos povos, de toda maneira que não puder. Só nós tudo tem aquela ideia, mas pouco de nós quis fazer aquela. Importante mensagem que quero para toda gente, na crioulo, que só ouvi que esse programa ali, é se Deus chamava para fazer uma coisa, tem que fazer. Mas se fazer uma vida também fica mais bom. That's right.